Gosto muito de trabalhar, gosto muito. Enfim, acho que um grande barato meu, sabe qual é? É conviver. Que bacana. Minha grande paixão, minha grande tesão é gente. Aliás, eu sempre digo, gente, eu sou uma péssima leitora de livros. Meu pai queria tanto que eu lesse livros, foi até bibliotecário, tá? Ai! Mas eu, quer dizer, me apaixonei muito por Dostoiévski, Nikos Kazantzakis e Monteiro Lobato. Mas agora eu só leio gente, porque cada pessoa é um compêndio de literatura, né? E a partir... Isso é que é minha grande paixão, sabe? Eu acho que eu sou especialista. Você gosta de um bom caos. Vindo de Itabira, você deve adorar um caos, sentar, conversar, tomar uma cachaçinha. Hoje eu já tomei, eu tava em Minas, uai. Tava lá?